Então, bicho, a gente tem. Agora a gente vai dar uma passadinha no que a gente fez aqui. Eu acredito que a gente tá com 60% do disco encaminhado, tá ligado? A gente quer mudar umas coisas, alguns caminhos deram certo. 7 caminhos a gente já tá bem feliz e tem uns outros que a gente quer encaminhar. E tem mais uns 5 que estão ali na espreita. Vou passar tudo isso daqui a pouco com vocês. Agora a gente tem. Vou dar um spoiler aqui de uma que ninguém ouviu ainda. Isso é sobre... Ah, tu vai tocar aí? Ah, tu tem que tocar... Tem aí? Não sei. Qual? Puxar do zap? Fecha o zap aí, que eu vou abrir. Mas qual que você quer? Qual que você quer tocar? Vou te mandar, peraí, pelo zap. Deu o zap. Só que a gente não levantou um rasgo. É ilusão mesmo, tá ligado? Bem rascunho. Mas vê se você gosta da ideia. Ela é um diálogo, assim. Cada um faz uma frase, sabe? Tipo pergunta e resposta. Da metrópole à beira-mar brasileira, a megalópole no pé da cantareira. Botas com seus mantos, com seus santos, com seus cantos. Tudo enquanto o mundo novo lhes negava o acalanto. Bambas de um estado que tem Feira de Santana, encheu o Jaçanã até o Largo da Banana. Na Estácio, nosso jazz, Dona Eunice lava pés, são raízes ancestrais que não se esquece jamais. Tipo Cartola, vai cantando alvorecer, triste de quem nunca viu o samba amanhecer. Um zequete, um candeia tão sublime, eu vim de Adoniranho, que é mais pã, já ouvi o geral do filme. Portela, estação primeira de Mangueira, repique do tambor, jongueiro nato, cachoeira, Bide Marçal, Clementina, Elton Medeiro, Eliana de Lima, Toniquinho, batuqueiro, as linhas invisíveis deu fronteira infeliz, as linhas do samba foi que nos deram um país, no sul da marcação, dolente contradição, o pé desenha o coração no chão, e o refrão que diz assim, de São Cristóvão até a Bela Vista, da Nascimento Silva, Avenida Paulista. A madrugada é testemunha da história feita na unha pela mão de um grande povo sambista. O que você acha? Porra, foda pra caralho. Ele tá falando assim, o que você acha, mano? Bom pra caralho, mano. Então essa é uma que vai entrar, cara. Agora a gente tá entrando no campo das ideias inacabadas. Deixar meu zap aqui, morou? Não, tudo bem. Liga a voz. Esse é o... Essas são as ideias do disco. A gente tá aqui há 9 dias já, saiu tudo isso aí, um pouquinho mais, que depois eu... Larui, depois eu mostro, ainda tem Tempo de Opinião, que é um samba que eu fiz com o Kiko Dinucci, que é... Como é que é? Deixa eu lembrar a letra aqui. Meu coração falou, alma me alertou, que é tempo de opinião, triste poesia que lutar sozinha. Guardiã do povo, traz calor nas mãos, mãos que tocam os tambores, pés que arrastam no chão, e assim cumprem sua missão, que é manter a tradição. Laraiala, trago o grito ancestral de Clementina, escrita forte de Carolina, matriarca guerreira me ensinou a lutar. Laraiá, essa eu tava afim de gravar com a Tereza Cristina, ver se a Tereza grava isso e eu faço um rap. A gente tem ainda a ideia de lucidez, o tegueregede. A gente não trabalhou muito, mas eu vou trabalhar essa semana nela. A gente tem a ideia... O Kiko fez um jogo que também é muito foda. E tem a reza de mandiga que eu gravei a voz e acabou não andando, né? Paçoca pro Pedrinho. Aí. Eba! Passa pra geral. Boa tarde, gente. Boa tarde, rapaziada. Bem-vindos a mais um Almoço dos Cria.
E a aventura de Marcelo e Luísa no fogão a lenha? Tá derretendo, né? Tá derretendo. Olha, olha como é que tá. Ele. Deu pra ver? Uhum. Chega um pouquinho mais. A minha avó já foi embora, hoje o tempo vai ficar meio maluco. Ontem a gente fez uma fogueirinha aqui, foi muito maneiro, cara. Deixa eu ver, fala comigo aí, chat. Ih, o chat tava parado, por isso que não tava vendo ninguém. É, cardápio, arroz, feijão, batata frita, bife e farofa. Exatamente. O que que a galera tá falando? Que você derreteu a Polaroid comigo. Eu leio o chat alguma hora, leio sim. Tô lendo agora. Estamos aqui no cantinho da Bud. Esse é o nosso nono dia de roda cultural. Tem sido um momento, um momento legal. É, a gente passou tanta gente legal aqui, cara. Já comecei a me despedir hoje cedo. É, e já tá dando, apesar de todo o cansaço, já tá dando uma saudade, cara, desse trabalho, porque para mim foi super importante, está sendo super importante conversar com tanta gente legal, fazer música. É, eu estava precisando disso, essa era a minha ideia para esse volume 2 do Assim Toca Meus Tambores. É, a ideia de que a gente, sei lá, de que como eu fiz o primeiro volume no tempo presente, esse no tempo passado, eu estou querendo fazer um volume 3 no tempo futuro. É, eu estou aprendendo que, na verdade, o tempo é esse que a gente vive agora, né? O tempo passado é esse que a gente está agora, são nossas memórias, o tempo futuro são nossos sonhos, nossas esperanças. É, tem sido tão legal, cara, o quanto que a gente sabe, o quanto que esse país, para o bem e para o mal, é inspirador, sabe? O quanto que isso nos leva para... Sei lá, se eu não tivesse tido a adolescência, a infância e adolescência que eu tive, eu não teria feito Planet Ramp, sabe? É, vendo tanta gente morrer, porrada, sabe? Violência policial, tanta coisa, não teria tido a força de ter feito Planet Ramp. A gente, de 2003, quando eu lancei a Procura da Batida Perfeita, até, sei lá, até 2-3 anos atrás, me parecia que eu ia cantar, sabe, um Brasil próspero, que eu ia lutar contra coisas que eram mais fáceis até, sabe, no dia a dia. Eu, no começo dessa pandemia, eu estava fazendo disco do Planet Ramp, e não aguentei, parei, porque eu tive um ataque de pânico um dia, de tanta coisa... Eu acho que a gente tem que saber filtrar isso, cara. E eu acho que o melhor lugar é esse lugar mesmo, né, cara? Botar para fora. No meu caso, escrever, gritar, cantar. No seu caso, batucar, pintar, ilustrar. Quando eu falo de dores, assim, cara, e eu acho que é diferente, sabe? Quando você usa suas dores, os seus problemas. O problema não é o caso. As suas dores e a sua vivência para fazer... para viver, não só para fazer arte, mas para viver, é uma coisa. Diferente quando você bota ódio, né? Qual que é para você o limite nisso daí, sabe? Porque para mim é sempre muito difícil, sabe? Dá vontade de mandar todo mundo tomar no cu, né? Falar, vai tomar no cu e sair gritando por aí. Quer dizer, eu faço isso de vez em quando. Mas a vontade de fazer todo dia. Mas como é que você sabe? Porque o seu trampo tem uma coisa... lúdica e, sabe, calma. Como você consegue domar esse dragão, sabe, do ódio ali dentro? Olha, o meu trampo tem isso agora, assim. Já fui uma pessoa muito full pistol. Muito. As pessoas, às vezes, achavam que eu era, tipo, assim... Eu ia bater nelas na rua, assim, às vezes, tão brava que eu era, assim, na real. Eu tenho muita vontade de mandar muita gente tomar no cu, assim, sabe? Assim, a todo momento. É, eu acho que isso... Só que eu acho que, tipo, agora, assim, eu tô mandando tomar no cu... Não sei se vai fazer muito sentido, assim, mas tô mandando tomar no cu, assim, tipo, com os meus
meus traços, assim, sabe? Tipo, quando eu tô com muita raiva, assim, aí eu vou desenhar, assim, sabe? Ao invés de, às vezes, mandar a pessoa tomar no cu, assim. De modo que, tipo, as pessoas possam, sei lá, refletir minimamente sobre. E enquanto eu tô tendo essa paciência, assim, essa calma de conseguir trazer isso pelo desenho, eu tô fazendo, assim, mas a vontade de tomar no, de mandar tomar no cu é diária, né? Pelo amor de Deus. Pra, é, claro. É, acordar e já sair distribuindo, né? O, pra mim, cara, ali no Assim Toca Meus Tambores, eu achei que eu ia fazer isso, um disco, sabe? Mas aí quando eu vi, eu fiz um disco de amor e empatia, sabe? É, porque... Porque quanto mais ódio, parece que mais você e sei lá, pessoas sensíveis, eu acho, que acaba sabe, segurando isso e falando, não, cara, não é a hora de... Tem uma música do Planet Hemp que eu falo, ninguém segura a gente, taca fogo nessa porra agora. Foi essa música que me fez passar mal, sabe? Eu tenho a minha palavra, ela tem valor, a verdade é nua e crua. Não preciso de uma arma, seu bunda mole, para ter respeito na rua. Vivem seus condomínios, malditos mínios, fazendo arminha com a mão. Tem coisa mais cafona, rico roubando em nome de Deus cristão. Eu saí xingando todo mundo nessa música. Só que no final eu fiquei mal. Eu falei, não quero fazer isso. Não quero ser o cara que vai mandar todo mundo tacar fogo agora. É, tem uma música nova aí no Zap. É. Que é isso? Eu sou o Rio, sou Zé do Queijo, eu sou Zé Quete, Joãozinho 30, sou Cartola, Sérgio Malandro, de todo bando, de marginais, que assola a Lapa, eu sou a Lapa, eu sou Alasca. Nesses lugares tem muita bicha. Eu sou o mar e a ameaça. O rio da praia. O rio do futebol. O rio da caipirinha e do sol. O rio das favelas que fedem a lixo. O rio, o rio, o rio. Cara, bom pra caralho isso. E tipo, o Meia, o bairro, tem a cena muito forte. Lá existe locutor, existe skatista dentro que faz evento de skate. O Meia tem uma cena muito forte de skate. E é muito fácil as coisas acontecerem a partir dali, né? Eu chamei o Arteiro pra fazer o Prisma comigo. E aí que o Prisma ganha identidade, né? Com a chegada dele, com a visão dele. E a gente tem mais ou menos a mesma escola, que era a Transworld. A gente imaginava em fazer, pô, a gente quer fazer imagem igual a Transworld, fazer parada de cinema, não é fazer um videozinho caseiro, vamos fazer uma coisa bem elaborada, pensada. Não vamos chegar e apertar o rec e sair gravando. Vamos elaborar as imagens, elaborar as filmagens. Aí o processo é longo, né? Acho que o primeiro processo do Prisma é assim... As primeiras lembranças é realmente uma lembrança de frustração, de ir pra rua, fazer as imagens, chegar em casa e achar realmente tudo muito ruim. Tanto que tinha dias que a gente filmava e falou assim, caraca, fizemos uma gravação. Chegava em casa, botava assim, nossa, que coisa horrível. Liga pra fulano, vamos ter que voltar lá pra gravar isso tudo de novo. Ficou uma porcaria. Cara, amanhã é o último dia, eu tô felizaço, cara. Porque pra mim foi mó... Assim, já conversei com mó galera legal. Vi o filme do Lange, a gente viu todo mundo aqui junto. Foi mó legal ver esse filme agora. Conversei com uma porrada de gente legal, Foi difícil fazer o disco aqui porque eu tinha que fazer as transmissões, então tinha que estar falando com não sei quem, vinha pra cá, eu ia pra lá. Daqui a pouco, e o estúdio às vezes demora pra ficar 3 horas pra sair uma ideia e tal. Mas eu acho que a gente sai daqui com uns 60%, 70% do disco feito, tá ligado? Tem 7 ou 8 músicas encaminhadas e tem mais umas 8 ideias, que aí vamos ver o que vai sair.